O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, dirigindo-se para a sua terra, Jesus ensinava na sinagoga. De modo que ficavam admirados e diziam, de onde lhe vem essa sabedoria e esses milagres? Não é ele o filho do carpinteiro? Sua mãe não se chama Maria? E seus irmãos não são Tiago, José, Simão e Judas? E suas irmãs não moram conosco? Então, de onde lhe vem tudo isso? E ficaram escandalizados por causa de Jesus. Jesus, porém, disse, um profeta só não é estimado em sua própria pátria e em sua família. E Jesus não fez ali muitos milagres, porque eles não tinham fé. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, estamos celebrando a memória de São José, operário. E hoje, então, nós temos a ocasião de refletir, de meditar a respeito deste qualificativo de São José, já que hoje não é apenas o dia de São José, Dia 19 de março, mas é o dia de São José operário. Então existe algo que este qualificativo operário, ele nos chama, nos convida a uma reflexão. Isto é, nós temos ocasião de meditar a respeito do aspecto santificador do trabalho. São José trabalhador. Ora, mas o que é que existe de santificador no trabalho? Porque que nós vemos que as pessoas trabalham. Nós, com algumas exceções, mas nós vemos que as pessoas, em grande parte, elas trabalham e elas trabalham muito. Mas nem por isso elas se tornam mais santas, elas têm se tornado mais santas. Gostaria de fazer então uma contraposição, parece que, que existe uma incompatibilidade com essas realidades, apresentando aquela palavra de Nosso Senhor lá em João capítulo 6, versículo 27, quando Nosso Senhor diz assim, trabalhai, não pelo alimento que passa, mas por aquele que não perece. Então, essas duas realidades, isto é, do aspecto santificador do trabalho. E esta palavra, essa advertência de, de nosso Senhor, elas dão o equilíbrio necessário e serão como que dois faróis que vão iluminar a nossa vida. Para que nós reflitamos, para que nós vejamos se nós estamos nos santificando com o nosso trabalho. Lembrando, meus santos, que isto é uma realidade sobrenatural. Se nós não rezarmos, se nós não pedirmos a Deus a graça, nós iremos viver o trabalho como os pagãos vivem o trabalho. Nós iremos trabalhar simplesmente como todos trabalham, com a finalidade, com as finalidades imanentes, materiais, simplesmente. Isto é, trabalhar para ganhar dinheiro, trabalhar para a própria subsistência, trabalhar, para alcançar uma posição importante na sociedade. Mas isso não santifica ninguém. Isso em si pode até não ser mau. Mas se não houver o Espírito, tornar-se-á. Se tornará mal. Mas de início pode até não ser mau. Você trabalha para ganhar dinheiro, você trabalha porque você quer ter uma profissão, você quer, ser, você quer ser um alguém de uma certa relevância social. De início, não há nenhum mal nisso daí. Mas, sem sombra de dúvidas, isso não santifica ninguém. Então, o que é que nós precisamos fazer para que o nosso trabalho Seja santificador. E por trabalho aqui compreendamos tudo aquilo que nós fazemos. Isto é, você é professor. Você é faxineira. Você é dona de casa. Você é médico. Neste contexto, vamos colocar também você que é padre. Sim, porque infelizmente é possível você ser padre, fazer as coisas que os padres fazem E isso não santificar você Credo padre, pelo amor de Deus, como assim? Como é então que você vai ser Você é até padre Você faz as coisas Aparentemente Mais santas E aquilo não santifica o Senhor Sim, porque Eu não tenho a finalidade correta o que vai santificar o meu trabalho, o que vai tornar o meu trabalho um caminho de santificação, é o porquê eu estou fazendo aquelas coisas. É a finalidade sobrenatural que eu coloco naquelas realidades, porque se não houver essas finalidades, aquele, essa finalidade sobrenatural. Eu estou simplesmente com a finalidade natural, humana, material, que em si não santificará ninguém. Então, vamos lá. O Padre, se ele não tiver uma finalidade sobrenatural, ele vai celebrar a Santa Missa, o santo sacrifício da Missa, com a finalidade apenas, sei lá, de servir as pessoas. Isto é, como alguém que faz um espetáculo para servir as pessoas. A finalidade primeira são as pessoas. E a finalidade não é essa. O sacerdote celebra o santo sacrifício da missa né? por amor a Deus, por fidelidade a nosso Senhor Jesus Cristo que disse fazer, fazer isto em memória de mim. E por amor a Deus para santificar, o povo de Deus percebe que há uma finalidade sobrenatural. Ele prega o evangelho não porque ele quer tornar a comunidade satisfeita com o seu serviço da palavra, mas porque ele quer, por amor a Deus, ganhar o maior número de almas, porque ai de mim se não evangelizar. Percebe? Existe uma finalidade espiritual ele administra aquela comunidade, aquela paróquia, não porque ele, ele realiza aquilo como um serviço meramente social, mas por amor a Deus, ele quer se dedicar àquela, àquela porção do, do povo de Deus, aqueles paroquianos, né? porção do povo de Deus não é muito adequado não, né? porção do povo de Deus é uma diocese, mas aquele povo que lhe foi confiado E ele quer servir por amor a Deus Então percebe Que ele tem Uma finalidade sobrenatural É por amor a Deus Que ele faz tudo aquilo que faz Inclusive as suas obras sociais Quando ele se empenha a ajudar os pobres A melhorar a vida das pessoas ele faz isso porque ele ama a Deus. Porque ele quer dar alegria ao coração de Deus. Ele faz isso por, por Jesus e por Maria. E foi exatamente isso que santificou o trabalho de São José. Que tudo ele fazia por Jesus e por Maria. Então você é pai de família e você trabalha e você faz aquilo porque você quer é, dar o sustento aos seus filhos, você quer manter a sua família, sim, mas você quer fazer isso porque isso agrada a Deus, porque é a sua missão de pai, é a sua missão de mãe. E você quer fazer isso para, movido pela caridade. Porque meus irmãos, se você trabalha, Repito, e este é um ponto necessário e que deve ser enfatizado. Se você trabalha simplesmente para ganhar dinheiro, saiba que se de início isso não é mal, se tornará, porque pouco a pouco o desejo do dinheiro vai tomar conta do seu coração, e você será capaz de no altar do dinheiro, sacrificar a sua saúde, sacrificar a sua família, sacrificar os seus princípios. Porque você quer dinheiro. Então, eu deixarei, eu vou abandonar os meus filhos, porque eu quero ter mais dinheiro. E eu sou trabalhador. E eu trabalho 8, 10, 12 horas por dia. Mas percebe. Que essa pessoa, ela perdeu a finalidade do seu trabalho. Ela quer dinheiro. Ela quer se tornar uma pessoa importante. Mas ela se tornou escrava do dinheiro. E ela perdeu toda a finalidade sobrenatural. A primeira leitura de hoje, retirada da carta de São Paulo aos Colossenses. Ela diz aqui, ela dá esta finalidade sobrenatural. Isto é, o que santifica o meu trabalho, o que torna o meu trabalho um caminho de santificação, é o porquê eu trabalho. É a finalidade do meu trabalho. É a glória de Deus. É agradar a Deus. É por amor a Deus fazer o bem aos meus filhos, à minha família, aos meus irmãos de comunidade, à grande comunidade, a sociedade. Isto é, eu trabalho porque eu quero, dentro daquilo que for possível, tornar o um, um mundo melhor. Não há nenhum problema. Mas percebe, eu faço isso por amor a Deus. Para glorificar a Deus. Então, eu estou sendo movido pela caridade. Colossenses, capítulo 3, versículo 14. Irmãos, amai-vos uns aos outros, pois o amor é o vínculo da perfeição. Essa leitura, ela foi escolhida para este dia pensando também neste ponto. Isto é, que o trabalho tem que ser movido pela caridade. Você faz isso por amor. Então você vai limpar o chão da sua casa. Você vai fazer a comida para o seu marido. Você vai dar aula àquelas crianças. Você vai limpar a rua. Você é gari. E você faz isso por amor a Deus. Sim, você receberá o seu salário no final do mês. Mas você, você vai limpar a rua da melhor maneira possível. Porque você ama a Deus. E você quer amar mais a Deus. E porque você sabe que por, por aquela rua outros cristos passarão. Não é verdade? Que Cristo, eu tive fome. E me deste de comer, eu tive sede, e me deste de, de beber. Então, de alguma maneira, Deus, o Deus Criador, pelo, seu, pelo ato Criador, Ele habita, de alguma maneira, no coração de cada um, seja pela sua imagem e semelhança, seja como um amigo naqueles que são batizados e estão em estado de graça. Mas então, eu, de alguma maneira, faço isso porque os meus irmãos, Filhos de Deus, eles passarão por esta rua. Ou você cuida daquelas crianças como se fossem as suas crianças por amor a Deus. Ou você faz aquela comida para o seu marido, para os seus filhos, porque você os ama e você sabe que aquilo agrada a nosso Senhor. E você celebra a sua missa e você Prepara a homilia, porque você quer gerar Cristo no coração das pessoas. Ou você trabalha numa repartição e você procura atender bem as pessoas, independentemente se elas são agradáveis ou não, independentemente dos seus problemas ou não, porque você quer alegrar a Cristo com o seu trabalho. E isso santifica você, porque existe uma, motiva uma motivação, espiritual você faz isso por amor a Cristo de alguma maneira você até se sacrifica porque você pode estar passando por algum problema por dificuldades mas você por amor a nosso Senhor você guarda o seu melhor sorriso a sua atenção a sua delicadeza a sua dedicação para aquelas pessoas por amor a nosso Senhor por, por nosso Senhor você faz todas as coisas. Por nosso Senhor, você suporta todas as coisas. Por nosso Senhor, você é, aguenta, você se sacrifica em todas aquelas situações. Porque a sua vida, no seu trabalho, você vive por Cristo, com Cristo, em Cristo. Não há como não santificar, meus santos. Percebe? Mas percebe que isto, embora pareça romântico, de romântico não tem nada. Isto é uma luta cotidiana. E que nós precisamos pedir a nosso Senhor a graça, o seu espírito, para que nós vivamos sobrenaturalmente aquelas realidades naturais. Se não, repito, você vai trabalhar como os pagãos trabalham. Isto é, existem pagãos. Existem pessoas que não têm fé e que são excelentes profissionais. E isso não santifica ninguém. Existem pagãos que se dedicam com esmero à sua família. E de per si isso não santifica ninguém. O que santifica é, é a nossa união com Cristo. É a nossa finalidade de agradar o coração de Cristo, é a nossa busca da glória de Cristo. Eu quero agradar Jesus. Eu quero agradar Jesus com a minha vida. Aí você está em cima de uma cama doente. E o seu serviço naquela ocasião é você sofrer com paciência, com resignação, procurando fazer tudo aquilo que estiver ao seu alcance mas oferecendo a Deus o sacrifício da sua vida. E isto santifica você. Então percebe, é a finalidade espiritual. Você colocar Deus, viver na presença de Deus, tudo aquilo que você faz. Então, continua a leitura, a primeira leitura de hoje, retirada da carta aos Colossenses, capítulo, primeiro, capítulo terceiro. versículo 17. Tudo o que fizerdes, tudo o que fizerdes, em palavras ou obras, seja feito em nome do Senhor Jesus Cristo. Tudo o que você fizer. Então você vai lavar o banheiro da sua casa. Se você fizer isso, por amor a Deus, Jesus, eu quero te dar alegria lavando esse banheiro da minha casa. Porque os meus filhos vão usar, a minha esposa vai usar, o meu marido vai usar, se for a mulher, se for o marido. Ou se você é faxineiro, é faxineira, porque outras pessoas vão usar este banheiro do hospital, este banheiro do restaurante, e eu quero lavar da melhor maneira, Senhor. Eu quero me sacrificar para te glorificar. Em lavar este banheiro. Isto santifica. Este trabalho santifica. Percebe? Quer dizer, como Nosso Senhor é bom, que Ele quer nos premiar, que Ele quer nos conceder graças, com as pequenas coisas que nós fizermos, desde que por Ele nós façamos até as pequenas coisas. Então, vamos lá, vamos... Fazer do nosso trabalho não apenas, nem primeiramente, muito menos principalmente, o um meio de alcançar dinheiro, de manter a nossa vida aqui neste mundo, mas um meio de santificação, um meio de, de galgar a... A grande montanha que nos leva para Deus, que nos leva para o céu. Por isso, tudo o que fizerdes em palavras ou obras, seja feito em nome do Senhor Jesus Cristo. Por meio dele, dai graças a Deus, o Pai. Versículo 23. Novamente, né? o, a primeira leitura de hoje, ela sai quase que, que, que pisando, tomando versículos. Para que nos ajudem a compreender o dia de hoje. Isto é, não é o dia de São José trabalhador, porque já que é o dia do trabalhador, então todo trabalhador em si já está caminhando para a santificação. Não. Mas se ele, versículo 20, 23, se ele fizer tudo para glorificar a Deus, pois tudo que fizerdes, de novo, versículo... De, 17, tudo o que fizerdes, fazei em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. 23, tudo o que fizerdes, fazei-o de coração como para o Senhor e não para os homens. Então eu vou lavar esse banheiro porque o Senhor o usará, o meu Senhor o usará. É claro que as pessoas é que vão utilizar, mas se eu faço isso por amor a Deus, a Ele primeiramente eu ofereço. Então Jesus, no meu irmão, vai usar aquele banheiro. Jesus, no meu irmão, vai comer aquela comida. Jesus, no meu irmão, vai aprender a soletrar e a ler naquelas criancinhas. Não é isso? Jesus disse, o que fizerdes, a um desses pequeninos a mim o fizeste. Então quer dizer você fazer todas essas coisas. Quando você, quando vem um mendigo inconveniente, chato e você acolhe aquele mendigo, porque é Jesus neste mendigo que me visita. Inconveniente, chato. Mas quantas vezes eu inconveniente e chato procuro o Senhor. Então se ele me acolhe quando inconveniente no mais das vezes e quando chato muitas vezes, a ele eu vou, então eu vou acolhê-lo também e farei isso por amor a ele. Então percebe, é é uma pessoa que ela tem uma visão sobrenatural. E esta visão sobrenatural, esta Atitude sobrenatural, ela, desculpe-me aqui a redundância, ela é, ela não é natural, ela é além da naturalidade, ela é sobrenatural, é uma realidade que eu preciso suplicar a Deus, senão eu vou viver a minha vida de uma maneira meramente humana, e aí você vai trabalhar como os pagãos trabalham, você vai dar aula como quem não tem fé, dá aula também, e às vezes uma aula melhor do que a sua. Você vai fazer um serviço como quem não tem fé, faz aquele mesmo serviço e poderá fazer um serviço melhor do que o seu. E, espantemo-nos, você vai celebrar missa, esquecido de Deus, apenas voltado para as pessoas como se aquela sua função fosse uma função meramente social. Precisamos, meus irmãos, recobrar a visão espiritual. Né, para terminar, principalmente na, na educação dos filhos. Isto é, se você tem uma visão sobrenatural, você trabalha e você Vai se esforçar no seu trabalho, mas você não vai se esquecer de que você trabalha para levar os seus filhos para o céu. Que você trabalha para santificar a sua família. E não fará do seu trabalho uma ocasião para abandonar a sua família, porque o que você quer é ganhar dinheiro. Que nós hoje, meus santos, no dia de São José operário, de São José trabalhador, que nós peçamos a Ele que nos ensine a trabalhar que nos ensina a trabalhar com afinco, com dedicação, com esmero. O cristão não é preguiçoso. O cristão não faz as coisas meia boca. O cristão faz o melhor possível em tudo aquilo que ele faz. Mas que nós nunca nos esqueçamos por quem nós fazemos todas as coisas. A quem nós queremos agradar em tudo aquilo que nós fizermos. Pois se assim fizermos o nosso trabalho, a nossa obra aqui neste mundo será também um caminho de santificação para todos nós. Que São José nos ensine então a descobrir o caminho da santificação no nosso trabalho do dia a dia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.